Estou a recuperar o ar, o seu multiplex. Tens de estar sempre a carregar, já sabes, não é? Sim, sim. Vai lá. Ele começa a arrancar para a torcer para o lado direito. Isso deve ser por causa do torque do motor. Esse motor tem muita força. For love, yes, I did it for love.